você e as pessoas levar Jesus. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Voltamos e hoje o Espírito de Mulher está falando sobre envelhecimento, a importância de cuidar da matéria. E aí ficou uma perguntinha aqui que eu queria fazer para a Poliana no bloco anterior e aí, por causa do tempo, não deu. E aí, como eu sou muito curiosa, a gente volta para o segundo bloco. Eis a pergunta, Poliana, você já se imaginou daqui 40 anos, como você estará? Me imaginar, não me imaginei, mas eu não tenho problema nenhum com envelhecimento. É, sinceramente, eu espero que eu já tenha netos. Pois é, que lindo, né? Eu acho que é assim, eu espero que eu esteja bem com meu marido. E, sinceramente, já tendo neto, não tendo mais filho pra cuidar, eu quero bem é viajar com meu marido. Tá certo. Só bater perna. É, então, mas eu acho que esse é o lado bom. Porque... Com quase 27 já é o que eu me imagino. Só viajando com o marido, só fazer, mas já tô cansada. Assim, é, que daí eu acho que daqui 40 anos eu já tô com 75, né? É, daí, assim, é, eu imagino que a gente já não vai mais, já vai estar todo mundo aposentado, eu e ele, então que a gente possa viajar. E que só espero que a gente possa estar bem pra gente poder seguir a vida e cuidar de netos, essas coisas, porque em termos de matéria, eu sinceramente não tenho medo das fuguinhas de expressão, tá tudo certo. Essas coisas. Assim. É sinal de que viveu, é sinal de que tem experiência. É. Evidente que o ideal é que a gente acho que vai até falar disso, né? Cuide disso. Sim. Você não ilúcida. Precisa também isso. Você não precisa, porque eu vou envelhecer, eu vou largar. Isso não pode. É. Né? E não aí é legal isso que... Você até falou da questão da memória, né? A questão da cabeça, porque tem alguns especialistas que eles acabam relacionando envelhecimento, idosos mesmo, né? Pessoas da terceira idade, na maioria, a perda de algumas funções cognitivas, a perda da memória, né? Com o passar dos anos. E aí, para amenizar esses processos da natureza, é muito importante a gente cuidar do corpo, como a gente tem dito. Nossa alma é fundamental, precisamos. Sim. Mas para que a gente possa evoluir a nossa alma, conviver com as almas afins ao nosso redor, a gente precisa cuidar realmente da nossa matéria. E aí eu separei para vocês uma pergunta, querendo saber se vocês acham importante cuidar, né, além da nossa alma, da matéria, e na opinião de vocês, qual que é a melhor maneira de se chegar na terceira idade? É assim, exercícios físicos, né? Não parar. Eu acho assim, você não precisa ser um atleta top. Mas nem que seja caminhar. Você tem que ter uma atividade. Uma atividade física é interessante. Não ficar, que nem você falou no começo, Poliana, a gente ficava, o velhinho ficava sentadinho sem poder fazer mais nada, porque já estava pronto para morrer, certo? É. Hoje nós não estamos prontos para morrer. É verdade. E mente parada, isso. Como é que ele... Tem um ditado, mente parada, oficina do diabo. Isso, né? Porque então, a gente só pensa bobagem. E outra coisa, você não utiliza a sua energia. Você tem uma energia ainda. Ela é mais lenta, ela está diminuída, mas ela existe. Mas ela pode ser canalizada para coisas que supram essa quantidade de energia, né? Hoje tem até idosos que vão fazer faculdade, sim, gente. Sim, então, sim. Assim, hoje o que eu acho muito legal é que eles mesmos estão buscando conhecimento, porque antigamente eles não tiveram essa oportunidade. Porque daí antigamente, principalmente a mulher, que ela não estudava, se estudava até a quarta, ali o primeiro, a primeira, gente, até a quarta a série. Gente, a avó do meu namorado entrou pra faculdade na terceira idade. Olha que bacana. 80 e poucos anos então. Hoje, desculpa, avózinha, não lembro a idade da senhora, mas ela entrou na faculdade na terceira idade, se formou, Facebook, mora longe, manda recado pros netos, continua estudando, não é maravilhoso isso? É maravilhoso. Até porque você assimilou, você leva consigo conhecimento. Pois é. O Divaldo conta a história de uma senhora que estava num curso de direito, se formou aos 80 e poucos anos. E os alunos jovens perguntaram para ela assim, mas o que que a senhora vai fazer agora com esse conhecimento? Porque eles achavam, né? Era para eles, era claro que ela não ia conseguir trabalhar como advogada naquela idade. Uhum. Ela falou assim, meu filho, eu vou morrer e vou levar o conhecimento, porque para a próxima vida eu já trago alguma coisa. Pois arrasou na resposta. E o Divaldo?
Quantos anos? Oswaldo vai fazer 90 anos. 90 anos. Até hoje está aí fazendo as palestras, enfim. Com lucidez, né? Exatamente. Com muita sabedoria nas palavras lançadas ao universo, quem escuta. Pois aliás, é. Parabéns e um beijo para o Divaldo. Marizil, daí a gente separa sempre aquela questão do Livro dos Espíritos para a gente tentar explicar para o nosso telespectador, né? E aí a gente vai lá na Lei da Conservação, na questão 704, e vem a pergunta, a seguinte pergunta. Deus, dando ao homem necessidade de viver, sempre lhe forneceu aos meios para isso? Sim ou não? Lógico, sempre. E é interessante aqui a gente dizer que ele oferece os meios materiais, os meios psicológicos, os meios espirituais. Porque você tem acesso à boa alimentação, você tem acesso a trabalhar o seu corpo físico, a saúde, né? Uhum. Medicina, a ciência em favor da sua saúde. Ele te dá condição de você se aprimorar através do conhecimento, né? Porque o conhecimento te liberta dos seus traumas, das suas dificuldades. E o espiritual, porque ele te dá a fé, ele te mostra que existe uma religiosidade que está em você, está intrínseco em você. E você, usando isso, aprimorando isso, conhecendo, você volta para a espiritualidade melhor. E tem a condição de uma vida futura, depois, também mais tranquila. Então, todos os meios que nós precisamos, nós temos. Basta a gente querer usar. Basta querer usar e basta que não exceda nesses meios. Por exemplo, na saúde, você excede quando você exagera na tecnologia, né? Nos uhum. procedimentos médicos. Você não precisa, não. Porque você vai envelhecer independente da plástica, né? E na alimentação, você exagera na alimentação. Você precisa comer, mas vai comer muito, em grande quantidade, para quê? Não é nem grande quantidade, isso. É qualidade também. Do que está comendo. Você exagera nos exercícios físicos, porque você quer ficar um super atleta. Não precisa, né? Quem faz essa competição exagerada é o próprio homem. Nem tanto o céu, nem tanto a terra. Exatamente. Aí, para a gente fechar as perguntas desse bloco, também tem mais uma, que é do Livro dos Espíritos, a 711. O uso dos bens da terra é um direito para todos. Eu acho que casa com isso que a gente está falando. É um direito para todo mundo. Todo mundo. Todo mundo deveria ter direito a uma boa alimentação, uma boa saúde, né? A condição de se cuidar, né? Acesso ao conhecimento. Então, quem é que não permite isso? É o próprio homem. Deus nos dá a condição, porque ele nos dá a possibilidade de conseguirmos isso, de desenvolver toda essa facilidade a nosso favor. Só que uns têm a mais e outros têm a menos, né? É isso que atrapalha um pouco a nossa vida. Porque uns podem mais, outros podem menos. Mas Deus essa nos dá... Essa desigualdade, isso, né? Que atrapalha. Atrapalha muito, é complicado demais. E causa a algumas pessoas alguns traumas, que aí vem as doenças, vem toda aquela dificuldade no envelhecimento. Exatamente. Porque não tiveram condição como alguns outros, né? Uhum. Oi, eu queria chamar você de casa para poder acessar todos os programas aqui da TV Mundo Maior, inclusive o Espírito de Mulher, né? A gente está falando hoje sobre envelhecimento, como cuidar da matéria, mas já teve tantos outros assuntos, tem tanta coisa legal, tanta risada, momentos sérios, piadas, então, meu Deus, é o que mais tem aqui no Espírito de Mulher, meninada, que é super divertido. E você aí de casa pode acompanhar os outros programas do Espírito de Mulher, além de a programação completa da TV Mundo Maior, que a gente deixa armazenado no canal do YouTube, que a gente tem no youtube.com, você entra lá no canal da TV Mundo Maior e lá você tem acesso a toda a programação, os comerciais, acompanha tudo. Não deu tempo de assistir ao vivo, não deu tempo de acompanhar direto da TV, não tem problema, corre lá na internet quando você tiver um tempinho, acessa lá, curte, compartilha, siga lá nosso canal e fica sabendo de todas as novidades em primeira mão, sempre tem lá, tá? E agora também quero deixar um outro recado para você aí de casa. Você já imaginou a sugestão do seu tema fazer parte de um programa todinho do Espírito de Mulher? Pois é, a gente está quase caminhando para um ano de Espírito de Mulher. Várias coisas já foram para o ar e agora a gente quer também a sua opinião. Você já participa ao vivo aqui da nossa mesa. E a gente quer saber o que você quer que a gente fale aqui. É muito simples. Manda um e-mail para a gente, espiritodemulher@tvmundomaior.com.br. A gente vai te responder, vai avaliar o tema e seu tema pode fazer parte do nosso programa. É isso aí. Você, Marizilda, também quer falar uma coisinha para a gente, Quero, porque é interessante que eu aproveitar a sua dica quando você fala que...
não conseguiu assistir o programa, pode assistir através do YouTube, através do, da tecnologia à disposição de cada um de nós. E é isso que também acontece para quem se associa ao Clube Amigos da Boa Nova. Você tem acessos exclusivos para poder assistir a hora que você quiser, quando você quiser. Você se torna sócio pelo telefone 0800 12 18 38 e vai ter acessos a conteúdos exclusivos, tanto da TV Mundo Maior quanto da Rádio Boa Nova. Você pode fazer downloads, você vai ter acesso em primeira mão às edições da revista Difusão FEAL, além de descontos especiais em alguns eventos e nas livrarias. Enfim, você vai nos ajudar a divulgar a doutrina dos espíritos com qualidade, né, e vai se tornar um divulgador da doutrina dos espíritos, acessando www.amigosdaboanova.com.br/espiritismo-sos ou ligando para 0800 12 18 38. Ajude-nos e você se felicita. Maravilha, é uma troca aí de informação. Você entra no YouTube, você vira sócio, você também tem desconto, acessa conteúdo exclusivo, acaba vendo primeiro que o pessoal do canal. Isso é maravilhoso. Então tá dado o recado aí, só para reforçar, amigosdaboanova.com.br/espiritismo-sos. Para você que prefere o telefone, falar com as meninas lá do clube, 0800 12 18 38, liga lá, elas vão estar com muito amor e carinho esperando você. Marizilda já ajudou no recado aí, agora a gente vai correr lá para aquele breve intervalinho, mas não sai daí que daqui a pouco eu, Marizilda e Poliana voltamos com o Espírito de Mulher. Até já!